Defesa da pátria, ajuda humanitária, ações de paz, prevenção de desastres. Essas são apenas algumas missões das Forças Armadas do Brasil. No NBR Entrevista de hoje, você vai conhecer um pouco mais sobre o trabalho e os desafios do Ministério da Defesa. Não sai daí, que o nosso bate-papo está só começando. Nosso convidado para essa conversa é o Brigadeiro Hudson Costa Potiguara, subchefe de operações do Ministério da Defesa. Muito bem-vindo ao NBR Entrevista. Olá, Gabriela. Muito obrigado pela oportunidade, é um prazer estarmos juntos. Bom, e a gente está aqui na Praça dos Cristais, né, um lindo cartão postal projetado por Burle Marx para esse programa especial sobre a defesa. E eu vou começar perguntando, Brigadeiro, qual a principal missão da defesa? Aquela pergunta que muita gente costuma fazer, né? Qual a diferença entre defesa nacional e segurança pública? Falar em defesa nos remete a uma amplitude maior no sentido de segurança nacional, de nossa soberania. Nos remete às ações do Estado brasileiro, para que ele possa realmente ser livre para tomar as suas decisões quanto ao seu desenvolvimento, quanto ao seu progresso, sem sofrer qualquer pressão externa de qualquer natureza que possa impedir essa ação de livre e espontânea do nosso Estado. Falar em segurança pública nos remete a ações de segurança da ordem pública, que nos levam à segurança patrimonial, segurança do cidadão e todo esse envolvimento com todas essas atividades. E afinal, como proteger um país continental como o nosso, com mais de 16 mil quilômetros, né, de fronteiras terrestres, mais de 7 mil quilômetros só de fronteiras marítimas, como é a atuação estratégica de cada força? Cada força tem realmente a sua área de abrangência, mas hoje nós atuamos conjuntamente através do Ministério da Defesa. Então falamos de território físico realmente, da área marítima, da área espacial, da área sobrejacente ao território nacional, mas todas as forças têm as suas atuações. Falar das nossas fronteiras, nesses números que você acabou de citar, realmente é uma coisa muito difícil. Nós temos países muito menores que o Brasil, que também têm as mesmas dificuldades de controle de fronteiras. Mas a palavra para isso, defesa de fronteira, é eterna vigilância. É isso que as Forças Armadas têm feito todos os dias, 365 dias por ano. Bom, e a defesa também tem um papel que se aproxima muito do cidadão, né? Em caso, por exemplo, de desastres, na busca e salvamento, até em tratamento de água. Conta pra gente quais essas principais atuações perto da população. Marinha, Exército e Aeronáutica, elas têm ações diuturnamente em prol da nossa sociedade. Logicamente, nós temos as nossas ações principais de defesa da pátria, mas também por regulamentos previstos nas nossas legislações, na nossa Constituição, nós temos as ações subsidiárias. Nesse tipo de ação que a gente executa, variadas atividades em apoio à nossa população. Citamos algumas, por exemplo, apoio ao Exame Nacional de Ensino Médico, apoio à Operação Gota, que é vacinação de indígenas e povos menos assistidos, programa Mais Médicos, que transportamos os médicos e os distribuímos por todo o Brasil. Mas existe uma ação que é muito específica de Força Aérea, que a gente chama de Ação Cívico-Social, ACISO. Nesse tipo de ação, as Forças Armadas, elas colocam seus meios médicos e administrativos à disposição das populações menos assistidas, onde prestamos atendimentos em termos de confecção, logicamente vinculado também aos nossos órgãos de segurança pública, ações administrativas de identificação desse povo, emissões de certificações, mas principalmente ações médicas, de atividades que a gente possa desenvolver com os nossos médicos em prol da população menos assistida. Bom, e a gente vai aproveitar então para mostrar para quem está nos assistindo uma iniciativa que envolve justamente essa preocupação com o desenvolvimento regional. É o programa Calha Norte, que funciona em regiões carentes lá na Amazônia. A reportagem é da TV Defesa. Dá uma olhada. O programa Calha Norte foi criado em 1985 com os mesmos propósitos que ele se mantém até os dias de hoje. Um programa que trabalhasse em prol do desenvolvimento regional em áreas extremamente carentes e, ao mesmo tempo, para poder contribuir com a soberania nacional, de tal forma a criar
determinados postos de vigilância ao longo da fronteira, com o intuito de preservar a nossa região amazônica. O programa já investiu na região amazônica mais de 3 bilhões de reais ao longo dos nossos 32 anos de existência. Temos um desafio pela frente, que é a incorporação, a partir desse ano, para os estados de Mato Grosso e faixa de fronteira de Mato Grosso do Sul. Isso daí vem dar uma conotação tão significativa para o programa e para o próprio Ministério da Defesa, mas certamente vai ser um desafio, porque nós estaremos pulando de 194 municípios para 379 municípios. Então é um dado muito significativo, mais do que o dobro de trabalho do que nós temos. No ano de 2016, o Programa Calha Norte celebrou 417 convênios, da ordem de aproximadamente 500 milhões de reais, sem contar as emendas extraordinárias que são colocadas no programa. Então o programa hoje atua, dentre as emendas de caráter impositivo, com as emendas extraordinárias e as emendas de bancada, que são esses três tipos de emendas, dentro da natureza de transferência voluntária, nós estamos trabalhando da ordem de aproximadamente quase que 800 milhões de reais. Então, isso é um dado muito significativo, isso daí faz com que o programa tenha muita responsabilidade sobre a aplicação desses recursos, são recursos federativos, em prol do desenvolvimento dos 379 municípios que temos pela frente. Entendemos que uma obra significativa é pelo alcance social que ela atinge. E quando você vê a comunidade que é atendida, crianças tetraplégicas, com piscina, podendo se exercitar com os professores, isso daí me sensibilizou de forma muito significativa. No meu entendimento, essa daí foi a obra de maior porte. Falando de região amazônica, uma região importantíssima para o país, quais os principais outros desafios que o senhor destacaria lá naquela região, Brigadeiro? A região amazônica realmente ela retém agora todos os nossos olhos, mundialmente falando, e nós estamos realmente preocupados. Mas as ações de região amazônica, as dificuldades, nos remetem ao que a gente já comentou em termos de fronteiras, a extensão da nossa região amazônica. Então nós temos áreas com fronteira seca, fronteira molhada, toda essa parte de fronteira na região amazônica, dificuldade de acesso, questão meteorológica, que ora eu posso subir com material o rio, ora eu não posso mais subir porque aquele rio ficou seco, questões de difícil acesso. Porém, isso tudo, essa região amazônica, ela sofre todos os ilícitos transnacionais também. Então, elas se enquadram naquele problema nosso de fronteira, que além das dificuldades normais de acesso, nós temos os ilícitos. E a solução para isso continua sendo a eterna vigilância, o que fazemos através dos nossos pelotões especiais de fronteira, através de navegações que nós temos de patrulhas no interior dos nossos rios e através da sempre presente defesa aérea em todo o território nacional. E dentre esses ilícitos, a gente pode citar, por exemplo, o narcotráfico. O que o senhor destacaria para a gente? Sim, são vários tipos de ilícitos. Desde o que a gente chama de um simples descaminho, que é trazer um produto sem a gente pagar os devidos impostos, mas também temos esses que nos causam problemas econômicos, de ordem econômica. Porém, nós temos também os delitos que são mais graves para nós, que é o que vivemos hoje no nosso país. Então, entram no nosso país diversos tipos de armamento, drogas, coisas que o crime organizado se utiliza muito hoje. E isso realmente a gente tem prestado apoio com diversas atuações, em convênio com os países limítrofes, com os países vizinhos, e todas essas atividades têm sido capitaneadas para a redução desse crime transfronteiriço. Bom, e a defesa também tem a chamada Operação Ágata, né? Como é que funciona essa operação? É uma união entre as Forças Armadas e os órgãos de segurança pública? Uma Operação Ágata é uma operação realmente interagências. Ela envolve várias agências, órgãos do governo federal. Citamos alguns, por exemplo, além das Forças Armadas, logicamente, do Ministério da Justiça, com a Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, temos também a Receita Federal e vários outros organismos
mecanismos do poder estadual e às vezes até municipal também. Mas a Operação Ágata, ela foi deflagrada a partir do Plano Estratégico de Fronteiras em 2011, com o objetivo realmente da gente reter os crimes transfronteiriços, inibir. Elas tiveram um conceito inicial de preparação para um grande evento, dizemos Copa do Mundo, Copa das Confederações, Jornada Mundial da Juventude, mas hoje em dia elas sofreram essa modificação através do último decreto em 2016, que passou a ser agora o PPIF, Plano de Proteção Integrado de Fronteiras. Por que dessa modificação? Simplesmente para tornar a Operação Ágata mais ágil, mais abrangente, mais permanente e que a gente tenha uma maior complementaridade de todos esses órgãos e agências que participam dessa operação. Agora, todo ano acontece uma operação, né? Por que a data acaba sendo sigilosa? A divulgação pode atrapalhar alguma estratégia? Exatamente, No modelo anterior, eram grandes operações e havia divulgação da operação em si, mas também das datas. Isso a gente perdia muito de apreensão e muito do que a gente queria inibir. Hoje em dia elas são ações mais pontuais, conforme eu já falei. E elas, a operação em si, ela existe, ela é transparente, ela é divulgada. Porém, data, localidade, isso tudo, ao ser divulgado, impede o nosso objetivo. Então, a gente trata com critério. Logicamente, a gente divulga a partir da deflagração da operação em si. Ok, a gente vai precisar fazer um rápido intervalo e na volta você vai saber mais detalhes sobre a atuação da defesa dentro e fora do país. Até já! Estamos de volta com o NBR Entrevista, hoje aqui na Praça dos Cristais, com o Brigadeiro Hudson Costa Potiguara, que é subchefe de operações do Ministério da Defesa. Bom, Brigadeiro, vamos falar agora sobre uma outra forte área de atuação da defesa, né, bem característica, que é a ajuda humanitária. Em caso de tragédia nos outros países, a gente pode dizer que os países que mais recebem a ajuda brasileira são os países da América do Sul e América Central? Principalmente América do Sul e América Central, não porque nós não possamos ajudar em outras partes do mundo. É que realmente talvez a ajuda se torne inoportuna ou a um custo muito alto para o próprio país que vai fornecer essa ajuda e talvez ela não seja adequada. Mas América do Sul e América Central, nós temos vários exemplos de atuação. Tivemos terremoto no Chile, incêndio no Chile, terremoto no Equador, inundações na Bolívia, na Argentina. Tivemos também uma forte atuação no Haiti, não só pelas nossas forças de paz no Haiti, mas também uma população desassistida, carente, que sofreu dois graves acidentes, terremoto e furacão. E essas ações no Haiti, principalmente, foram de grande monta para as Forças Armadas. E na prática, que tipo de ajuda, que tipo de socorro é enviado? Na prática, ela se sustenta em termos de, pela distância, em ações da Força Aérea para o transporte de meios. Esses meios podem ser tanto mantimentos, ajudas em termos de recursos realmente, porém ação de tropas, de não só militares, mas também nós temos bombeiros, temos médicos que assistem as populações menos assistidas e nesse ponto a Força Aérea transporta para que a gente possa ser ágil e realmente efetivo. Bom, e a gente vê que aqui dentro do Brasil a gente também tem casos de desastres naturais, né? Enchentes, deslizamentos de terra, como por exemplo aqueles recentes lá na região serrana do Rio de Janeiro. Nesses casos, as Forças Armadas também atuam em conjunto com a Defesa Civil? Nós atuamos em complemento às ações da Defesa Civil. Logicamente, é do conhecimento do nosso público, a Secretaria Nacional de Proteção e Defesa Civil é o órgão dentro do Ministério da Integração responsável pelas ações de defesa civil a qualquer situação de catástrofe, de emergência, em apoio à nossa população. Em função da necessidade de outros recursos, quer sejam equipamentos de Forças Armadas, de recursos humanos também, ela solicita o nosso apoio e nós temos caracterizado todo esse apoio. Então, atuamos na região serrana, no Rio de Janeiro, atuamos agora recentemente no estado de Pernambuco e Alagoas, no motivo das inundações. Atuamos em apoio à Defesa Civil também, quando foi o bloqueio da rodovia no Pará, para que a gente pudesse fazer a desinterdição e apoio àquela população que ficou ilhada. Ou seja, de norte a sul do país, vocês estão presentes. Afirmativo, exatamente isso.
Bom, e a gente vai mostrar agora um vídeo da TV Defesa sobre o último exercício feito lá na região serrana do Rio, em Petrópolis, simulando os deslizamentos de terra e as ações de defesa. Olha só. Entre os dias 31 de julho e 4 de agosto, foi realizado o terceiro ECADEC, Exercício Conjunto de Defesa Civil. A cidade escolhida para esta edição foi Petrópolis, na região serrana do Rio de Janeiro, onde em 2011 uma grande chuva provocou uma enorme tragédia climática. Durante o exercício, foram realizadas simulações, como incêndios em regiões estratégicas e evacuação de comunidades em regiões de maiores riscos. Este ano, o ECADEC teve o maior número de participações, contando com agentes das Forças Armadas, de Defesa Civil Nacional e estaduais, além de representantes do Corpo de Bombeiros, Ministério da Saúde e outros organismos ligados à Defesa Civil. As Forças Armadas têm sido leais companheiras e parceiros imprescindíveis nesse momento. Elas já recebem o treinamento, participam dos planos de contingência, estão integrados ao sistema de defesa civil e dessa forma eles conseguem nos ajudar sempre com transporte, com pessoal em todas as modalidades, né, que é o Corpo de Bombeiros do Estado do Rio de Janeiro e o sistema de defesa civil solicita. Durante a simulação realizada na comunidade de João Xavier, em Petrópolis, quando a sirene soou, dando aviso aos moradores para procurarem um abrigo mais próximo designado pela Defesa Civil, poucos foram os moradores que se atentaram ao protocolo. Para reduzir desastres, é muito importante investirmos hoje na prevenção, na preparação das comunidades. A sirene, ela é o sinal que o poder público dá para a comunidade dizendo que existe uma situação de perigo e que ela deve procurar um local seguro. Quando chove, a gente fica naquele sufoco, aí tem como a sirene grita, a gente fica apavorado, a gente já sabe que a chuva está muito forte, aí a gente fica preocupado, falando, não, nós temos que correr daqui. Então, Brigadeiro, o que se espera de exercícios como esse? Esses exercícios nós chamamos de ECADEC, Exercício Conjunto de Apoio à Defesa Civil. O próprio nome já diz, as Forças Armadas prestam o apoio à Defesa Civil. As ações são da Defesa Civil e nós estamos lá para complementar as necessidades da Defesa Civil. E não adianta, numa situação de catástrofe, naquele momento nós nos juntarmos para fazer uma operação complementar, que não possivelmente não sairá tudo perfeito. Então nós fazemos esse exercício justamente para integrar as agências. E por incrível que pareça, são coisas que a gente não imagina. Envolve companhia de saneamento, companhia de água e esgoto, companhia de energia elétrica, envolve a própria Defesa Civil em organismos estaduais, municipais, forças armadas, comando e controle, veículos para transporte. É interessante a gente mostrar também que nessa hora o fator tempo ele conta muito. Então, se não treinarmos na hora de executarmos, não só teremos um gasto de meios públicos indevidos, mas também o principal, não estaremos atendendo a população que está desassistida naquele momento que ela mais necessita. Então toda a coordenação, todo o comando e controle em termos de exercício que nós fazemos, ele se torna muito importante para quando precisarmos agir na realidade da ação. Então a ideia de todo esse grande planejamento seria aumentar a eficácia e evitar assim perda de vidas? Afirmativo, acima de tudo evitar perdas de vidas e evitar gasto desnecessário de um bem público, ou seja, bem empregarmos tudo aquilo que nós temos à disposição do cidadão. Agora, é possível destacar uma ação de maior relevância e de impacto da defesa? A gente pode lembrar, por exemplo, dos Jogos Olímpicos Rio 2016, né? A gente pode dizer que essa atuação da defesa entrou para a nossa história? É difícil a gente citar qual foi o mais importante em termos de defesa. São várias atuações e nós não temos como comparar várias delas. Mas eu tenho convicção que sim, os Jogos Olímpicos de 2016 foram exemplo para o nosso país em termos de atividade conjunta, de atividade coordenada entre as agências em todos os níveis, federal, estadual, municipal. Nós mostramos para o mundo que o Brasil é capaz de fazer e fazer bem uma atuação de alto nível como foram os nossos Jogos Olímpicos. E não tem como a gente esquecer de uma recente conquista, que foi o lançamento do satélite geoestacionário, né? Uma grande conquista para a nossa banda larga, para a defesa. Conta para a gente que impacto vai ter daqui para frente esse satélite para melhorar as nossas comunicações e a nossa soberania, Brigadeiro. Por certo, Gabriela, o SGDC, o Satélite Geoestacionário de Defesa e Comunicações,
ele é um marco importantíssimo no Brasil a partir do momento em que agora ele assume as ações. Antes nós já tínhamos as atividades, o que um satélite pode fornecer, mas de parte contratada. E hoje o Brasil detém o seu satélite. Logicamente com ações simples, como você comentou, de banda larga para a população, mas também para ações de defesa que integra o Brasil num rol de país com pouca acessibilidade aos serviços satelitais. É uma banda muito larga que a gente pode empregar de várias formas, tanto na defesa, que reverte para o auxílio à população. Bom, e antes de encerrar o nosso programa, a gente precisa falar para os jovens que estão nos assistindo e desejam seguir essa carreira militar, né? Que caminho eles devem trilhar? Deixa um recado aí para os nossos jovens que querem seguir essa carreira, Brigadeiro. São vários os caminhos para ingresso nas Forças Armadas. Nós temos nos vários níveis técnicos profissionalizantes e o militar de carreira também em várias armas, Exército, Marinha e Aeronáutica, Força Aérea. Mas, logicamente, eu seria suspeito se falar que, e não fizer o chamamento para isso, venham para as Forças Armadas. Vocês podem ter certeza que iremos recebê-los de braços abertos. Eu tenho 39 anos de serviço e continuo à disposição, feliz e satisfeito. Começaria de novo. Esse é o chamamento. Bom, a gente está chegando ao fim do programa. Eu agradeço a sua participação no NBR Entrevista. Foi um prazer, Gabriela. Estaremos sempre à disposição para transmitir essas informações que interessam muito ao nosso público. Ok, a gente fica por aqui. E para saber mais informações sobre as ações do Ministério da Defesa, basta entrar no site que aparece aí na sua tela. Para rever esse e outros programas, é só entrar no nosso canal no YouTube. E a gente também conta com a sua sugestão de entrevista. Manda um e-mail para a gente, para programasnbr@ebc.com.br. Até o próximo programa.